Olá meninas, sejam bem-vindas ao meu canal, espero que esteja tudo ótimo com vocês. Hoje venho-vos falar sobre dois produtos que são dois produtos favoritos que eu uso sempre, agora nos últimos tempos na maquilhagem, que é uma base, portanto que é aqui a Liquid Skin, a Second Skin Foundation da Kiko, portanto aquela base que é em conta-gotas. E um pó que eu também não dispenso, um pó compacto, que eu também não dispenso, que é o Radiant Fusion, o Baked Powder, portanto também da Kiko, ok? Portanto eu vim falar-vos destes dois produtos, porque acho que são dois produtos mesmo que valem a pena. Já os uso há vários, talvez há um ano ou mais até, portanto tenho comprado e geralmente quando, até antes de se acabar, vou buscar mais para repor, porque realmente são dois produtos que eu acho que vale muito a pena. Vamos começar aqui pela base, portanto a Liquid Skin é esta embalagem assim, em conta-gotas, é uma base que tem 30 ml. Eu comprei, vario aqui um bocadinho, comprei já, esta é que tenho aqui para vos mostrar, é a Warm Beige 45 e tenho aqui para começar também a usar já em backup aqui, também já pronta para depois quando esta se acabar, Warm Rose 30, portanto eu vario um bocadinho aqui nestas tonalidades. No entanto, saíram agora novas tonalidades até desta base, portanto até para quem tem a pele ainda mais clarinha e quer uma base, pronto, mais clara, com uma tonalidade mais rosa, mais neutra ou mais dourada, portanto eles dividem nesses três assim, segmentos. Eu compro geralmente aqui a rosada, portanto as Warm Rose, no entanto também há a natural que também, e as, a neutral, portanto que fica também bem a vários tons de pele. E depois para quem é um bocadinho mais bronzeado, pele mais escura, têm as dourado, portanto as tonalidades mais escuras, os doré, portanto. É uma base que tem fator de proteção 15, ok? Tem 30 ml de capacidade, diz o tom, assim na parte de trás da base, portanto, não só na caixinha. E é assim, tem que se agitar, é uma base que não estranhem porque é uma base líquida, vão achar que é assim líquida mesmo quando a põem mesmo assim na mão para pôr com o pincel ou, depois, ou com os dedos, mas ela adere muito bem à pele e esse líquido pronto, transforma-se mesmo assim, fica mesmo juntinho à pele, não arrasta, não oxida, portanto é, para mim é uma base excelente, eu acho que é melhor, na minha opinião, a melhor da Kiko. Agora há uma também que eu quero experimentar nova da Kiko, que é corretor e base ao mesmo tempo, portanto eu penso também deve ser muito boa, mas essa ainda não a experimentei. Agora esta realmente eu compro e volto a comprar sempre, portanto agitam ligeiramente o produto, porque como vos disse é muito líquida, para a cor se misturar bem, não é? Para não, para ficar bem homogénea. Ok? E depois é só abrirem. É uma base, não é necessário porem muita quantidade logo no início, podem depois pôr, portanto, a primeira assim camadinha e depois até podem repetir uma segunda vez. Eu o que faço, portanto, estão a ver o conta-gotas, assim, eu o que faço é pôr assim, e acreditem, eu não uso mais do que isto para a cara toda, ok? Assim. Portanto, é uma base que não necessita, na minha opinião, mais do que isto. Se puserem com pincel, talvez um ligeiramente mais uma gotinha, ok? Se puserem com os dedos, e esta é extremamente fácil de pôr assim com os dedos, eu acho que fica perfeita na pele e eu muitas vezes aplico-a com os dedos, não tenho pincéis de base, mas às vezes nem os utilizo com esta base. Ela é, como vê, é bastante líquida, até escorre. Mas não se assustem, não tem problema nenhum. Ela depois, estão a ver, é muito cremosa assim, é fininha a fórmula, muito fininha. Estão a ver, ela é imediatamente logo absorvida na pele, fica muito natural mesmo. E depois, se quiserem,
fazer para intensificar mais, ela cobre muito bem também qualquer imperfeiçãozinha assim que se tenha na pele, borbulhinha ou assim, ela cobre muito bem, esbate mesmo muito bem também. Portanto, estão a ver que é extremamente fácil de espalhar com os dedos. Eu gosto mesmo, esta gosto especialmente de a pôr com os dedos, mas também fica muito bem com as Beauty Blender, com as esponjinhas, também já usei mesmo com o pincel, portanto, acho que dá para usar muito facilmente com das três maneiras, ok? Portanto, estão a ver, ela é completamente, estão a ver, passam assim a mão e ela pronto, já está seca, já não pega nada, é mesmo absorvida imediatamente. E eu acho que isso é excelente numa base. E não oxida, ao longo do dia todo, não cria aquele amarelado, portanto, não fica nas rídulas, que também é muito importante nas bases, portanto, ela é muito fininha, mesma fórmula, muito agradável ao uso, não fica oleosa. Eu, a mim, mesmo nas zonas onde a pele é mais oleosa, portanto, junto assim ao nariz, por exemplo, ou no centro da testa, eu não noto nada na base, mesmo ao fim do dia, mesmo aplicando maquilhagem de manhã e ao fim do dia, eu não noto qualquer assim oleosidade nela. Obviamente, eu por cima dela vou colocar sempre isso, eu faço sempre um pó compacto, ok? Portanto, é uma base aqui que eu acho que é excelente para o preço. Ela custa cerca de 18 euros, 18,90. Okay? Portanto, muitas vezes põem determinadas cores em promoção. Já que cheguei a comprar com 50% esta base, várias vezes, não são às vezes as cores todas. Portanto, mas há sempre uma cor que se adapta, por isso lá está, eu às vezes oscilo aqui um bocadinho, tanto compro o Warm Rose 30 como o 45, que é esta que eu estou a gastar de momento. Se forem ver, ela também não tem, até vos vou mostrar aqui a embalagenzinha que ainda não abri da Warm Rose 30. Ela não tem uma diferença muito grande de tonalidade, estão a ver? Portanto, não é muito diferente, esta não está agitada, portanto. Talvez ligeiramente mais rosadinha é esta, mas uma diferença mínima que é perfeitamente, assim, dá perfeitamente para pôr uma ou outra, ok, na pele. E como vos disse, ainda tem mais claros e mais escuros todos, portanto é muito fácil escolhermos na loja, é muito fácil escolher o tom que se adapta aqui melhor assim à nossa pele. Até podem pôr assim na parte de dentro, quando forem escolher a base, na parte de dentro do pulso, que geralmente é onde a pele corresponde mais ao que é na cara, segundo me dizem. Pelo menos foi-me aconselharam até a experimentar a base. Eu às vezes tenho tendência a pôr na costa da mão, mas acho que mais correto é aqui assim no pulso, por dentro. Ok? Portanto, estão a ver, ela fica completamente sequinha. Muito assim mesmo, muito aveludada, gosto imenso e é ótimo porque não se nota que estamos a usar base sequer. É como se tivéssemos posto o nosso creme hidratante assim, fica sequinho, não se nota que estamos a usar base, não se sente na pele, ok? Acho que isso é uma das coisas também excelentes desta Liquid Skin, é que não se sente que se está a usar base. Portanto, aconselho imenso a experimentarem, vão ver os tons, tenho a certeza que vão encontrar um tom que é perfeito para o vosso tom de pele, e acho que vale mesmo muito a pena. E a embalagem é bonita também, assim com o conta-gotas. Okay? Depois, e como vos estava a dizer, eu utilizo sempre por cima da base um pó compacto. Gosto sempre assim de finalizar, até antes de pôr blush, antes de pôr algum pó, daqueles pós do sol, sabem? Utilizo sempre um pó compacto. Então experimentei vários, até daqui que experimentei vários, e aqui um que eu achei espetacular e que aconselho também assim imenso, e já o uso há muito, muito tempo, já não sei, já perdi a conta a quantidade de caixinhas deste pó também que comprei. É o Radiant Fusion, o Baked Powder. Eles também têm outro, também da gama Radiant Fusion, mas não é Baked Powder, ok? Eu aconselho, já usei os dois e aconselho 100 vezes este, porque é muito melhor e nota-se diferença na própria textura do pó,
ok? Vão notar mesmo. Este é um pó, eu compro no tom 01, mas ele tem também vários tons. Eu compro neste tom porque, como sabem, a minha pele é muito clarinha e então acho que é ideal até para a zona, depois de pormos o corretor, para fixar o corretor, eu também o utilizo aí, portanto eu no fundo espalho assim pela cara toda, uma nuvenzinha assim com um pincel assim mais gordinho, deste pó, para fixar não só bem a base, como também o corretor. Ok? Portanto, ele vai servir para isso. Este aqui, eu tenho aqui dois. Estão a ver, já tenho também backup dele. E então, é esta cor assim. Portanto, como vos disse, isto é para uma pele clarinha. Obviamente, há outras cores, há outras tonalidades e vai-se adaptar ao vosso tom de pele, se for mais escuro. Quem tem uma pele clarinha, aconselho imenso o número 1. Porque é um pó muito fininho. Eu vou-vos tentar assim mostrar. Estão a ver? Só que isto depois não fica assim, este branco sequer que se vê aqui assim no dedo. Ele depois, estão a ver, funde-se na pele totalmente, fixa a base, aveluda imenso a pele, que é uma característica deste pó mesmo, é o aveludado, e fica perfeito. Portanto, segura a base e faz com que ela realmente dure até ao fim do dia. Okay? Portanto, aqui o 01 para uma pele clarinha e depois há muitos outros tons que se adequam às várias tonalidades de pele, ok? Este pó custa $12,90, $12,95, tenho a impressão que é esse assim, o preço dele. Eu aproveito para os comprar até a maior parte das vezes, quando eles têm aquelas promoções de leve dois, oferecem outros dois, compre dois, oferecem outros dois iguais, e aqui que teve até há bem pouco tempo, portanto, quando já sabemos e já conhecemos o produto, é excelente para comprar nessas promoções. Estou sempre com atenção a essas promoções, até por causa deste pó, porque realmente tenho sempre, sempre em casa. É mesmo, eu acho que não fica atrás de nenhum pó. Eu já usei pós destes compactos da Yves Saint Laurent, da Chanel, e posso-vos dizer, este não fica atrás desses pós compactos, aqueles assim, daqueles que fixam, que são para fixar a base e que são para pôr por cima do corretor. Até aconselho este, mesmo que comprem um para pôr na pele, assim, na cara, num tom um pouco mais escuro, este para fixar o corretor, o mais claro, o 01, é excelente. Podem até comprar duas tonalidades. Eu acabo por conseguir utilizar a mesma tonalidade na cara toda, mas quem tem a pele um bocadinho mais escura é capaz de achar este muito claro. Se bem que é como vos digo, ele funde-se totalmente e não se fica com o efeito cara branca. Não são aqueles pós brancos, mesmo brancos, que há aí em várias marcas, e que realmente se nota assim mesmo aquele pó na cara. Este não. Não vão notar que têm pó compacto na cara, ok? É mesmo assim, funde-se muito bem, é muito subtil, pronto, é um efeito mesmo muito subtil, ok? Portanto, fica aqui a sugestão destes dois produtos da Kiko, que eu acho que vale muito a pena experimentar, acho que são mesmo best-sellers da Kiko, ok? Se não conhecem, vão ver, vão experimentar na loja, que eu tenho a sensação que vão ficar fãs, como eu fiquei também, ok? Portanto, já sabem, Liquid Skin, a Second Skin Foundation, e aqui o Radiant Fusion, o Baked Powder, portanto, assim, ok? Nesta caixinha maravilhosa, tem espelho. Ok? Pronto, foi então a minha sugestão de hoje, espero que tenham gostado. Beijinhos grandes a todas, até ao próximo vídeo e subscrevam o canal, não se esqueçam. Beijinhos!